O que vão ser o treinador taekwondo na rua batu o treinamento e a Coreia do Sul? Treinador na Rasik se arranca e foi em outubro, o detuir treinamento que rugi, pomse no seminário. Treinador na Rasik informa, horas nere down, nesse halo preparação, durante foi em ida Nelaran e Timor, molok arranca ba Coreia e a foi em outubro Nelaran. Esse tertenhan a 14, 15 também, e o si master, e a sabem em milha, o Rasik, o si master, o si Kukyong, o apoio a batir Korea. Agora prepara treinamento durante pulang ida garua. Objetivo treinamento ba treinamento seminar Ponce Kyurigi depois o tolu nema agora tu ba tuir seminar. Fila falma tuir ane haunya atene. Ya si fila mai fahe ba doza ngututu treina hamutu kia zina jugente. Treinamento na Rasik é um suporte ao si Kuki Won, onde há sai conhecimento na capacidade de treinador Sira, onde não é se fila mais Timor, se for treino para dozan Sira e Hadili Laran, nebe se concentra e a ginásio de esporto dele. Horas nere down, Lionel prepara a mentalidade no mos físico molok arranca ba Coreia, tamba treinamento nebe se for o si Master Taekwondo Sira o si Coreia, treinamento ne se halau rigoroso tebes, tamba ne precisa tebes mag disciplina no mos pontualidade. Clementino Maia, GMN.